14 horas e 48 minutos. O dia está lindo. 17h38, oeste. Bonito, né? Olha que beleza. Essa ali é luz, tá? Luz normal. 17h56. 4 para as 18, hein? Quase 6 da tarde. 6 p.m. Eita, caminho. Seria solto, hein? Bom, acho que eu não vou ter uma imagem mais bonita do que essa. Boa noite, pessoal.